Bom, vamos falar dos bate-bolas, que fazem parte da tradição do carnaval aqui no Rio de Janeiro. Pouca gente tem noção do trabalho que é fazer essas fantasias. Você vai descobrir agora junto comigo, olha aí. Os vikings são o tema do grupo este ano. As máscaras com longas barbas já estão prontas. E os macacões estão em fase de finalização. O ritmo de trabalho é acelerado. Todo ano, a varanda da casa da Dona Deusa vira uma verdadeira confecção. O filho Rafael pega firme na máquina de costura. Mas aqui entre nós, Dona Deusa, sempre sobra para a senhora, né? Sempre, sempre sobra para mim. Eu dou apoio porque, né, é um grupo que são meninos bacanas, que sempre frequentaram aqui a minha casa. Alguns são amigos de infância dele, né? E aí a gente vai incentivando, porque é uma cultura que a gente tem que preservar, eu acredito. Precisa de ajuda não? Tá você sozinho para costurar fantasia para todo mundo? É, no dia a dia nós temos a ajuda de alguns componentes, também temos os jovens que a gente incentiva. Dá a oportunidade deles sentarem na máquina também, começando aos poucos, até que vai chegar um tempo que eles vão me substituir na liderança da turma e vão seguir com o projeto e, se Deus quiser, crescer a cada ano. A paixão do Rafael pelos bate-bolas começou ainda criança. Desde os 3 anos, ele brinca com as fantasias que viraram tradição no carnaval. Você tem noção de quantas fantasias você já vestiu ao longo da vida? Ao longo da vida, não. São mais de 30 anos saindo de bate-bola. Agora, ao longo dos 7 anos da nossa turma, nós já botamos 86 fantasias na rua. Uns chamam de Clóvis, outros de bate-bola. Uma coisa é certa, dá uma trabalheira, não só para fazer, mas principalmente para vestir. Agora a pergunta que não quer calar. Quantos graus está fazendo aí dentro? Ah, não sei. A gente não sente calor nesse momento. Calor esquece. Tem que esquecer o calor, senão não dá. Senão não dá. Tem gente que tem medo do barulho que a bexiga faz quando bate no chão. Atualmente a bexiga, na verdade, é uma bola de plástico. Antigamente é bem diferente. Antigamente era bem diferente. Era a bexiga do boi mesmo, entendeu? Que a gente comprava lá no matador. Aí pintava ela do jeito da cor do bate-bola. E saía pra poder brincar o carnaval. Aquela bexiga, quando batia no chão, assustava todo mundo. Assustava todo mundo e doía quando batia no corpo também. Você reage quando existem casos assim de violência envolvendo grupos de bate-bola? Isso acaba manchando a imagem da atividade que você tanto ama? Sim, mancha um pouco, mas a violência é um problema social, não é um problema do bate-bola em si. Ela está inserida em todos os segmentos da sociedade. Mas isso não pode fazer com que nós deixemos de nos divertir perante o carnaval. Rafael criou este grupo de bate-bolas há 8 anos em Paciência, zona oeste do Rio. Foliões de todas as gerações, ansiosos pela chegada do carnaval. Um amor que passa de geração em geração. O Michel já participa há muito tempo, agora é a vez do Kaique. Meu filho tem uma paixão enorme, né, pelo bate-bola e esse ano eu optei fazer uma fantasia para ele estar acompanhando também a turma, entendeu? Que é uma paixão desde criança, entendeu? O Gabriel, de 15 anos, até aprendeu a usar a máquina. Gabriel, o que é mais difícil, fazer a fantasia ou usar a fantasia? Fazer. Fazer, né? Agora, peraí, vai dar um tempo aí para não ter acidente. Não é difícil, não? Não. Aprendeu rápido? Com melhor, né? E aqui, acompanhando tudo, todos os bastidores da nossa reportagem, está o Clédson, que tem um canal no YouTube só para falar de bate-bola. É, exatamente, meu camarada. Somente para falar de bate-bola. Comecei isso ano passado e deu muito legal a rapaziada. Não só a rapaziada envolvida no carnaval, como o pessoal de fora também gosta muito. É uma forma que eu encontrei de estar ensinando as pessoas até mesmo como botar um box aí também realmente é bem complicado, ou como botar uma fantasia, entre outras coisas. Ele dá um recado para quem quer pular o carnaval com alegria e tranquilidade. Não é violência, isso aqui não é agressão, isso aqui não é briga. A fantasia, se você pegar as duas categorias, tanto sombrinha ou bexiga, você vai botar ela no canto, elas não vão arrumar briga com ninguém. Quem vai arrumar briga é a pessoa que tá vestindo ela. Então, quando você for pra rua, mano, leva essa educação junto contigo pra poder você curtir o carnaval da melhor maneira.